Olá, pessoal. Eu sou a Erika Cabernetti, juntamente com a Gabriela Matsumoto e a Germana Jardim. A gente gostaria de agradecer à Academia Brasileira de Rinologia o convite. Nós somos pós-graduandas da Escola Paulista de Medicina, sob orientação do professor doutor Eduardo Makoto Kosugi. E a gente vai hoje discutir um artigo científico com vocês. O artigo escolhido é intitulado In Clinically Relevant Phenotypes in Chronic Rhinosinusitis. E ele foi publicado pela autora Jessica Grayson, que é do grupo do professor Richard Harvey, lá da Austrália. Foi um artigo publicado em 2019 na Journal of Otolaryngology, Head and Neck Surgery. Então, o artigo é super interessante e relevante, porque ele quebrou um pouquinho o paradigma da tradicional classificação da rinossinusite crônica primária, que dividia somente na presença ou ausência de pólipos nasais. Ela não levava em consideração as alterações moleculares, a diferenciação molecular que esses pacientes apresentam. Então, a gente sabe que o grupo da rinossinusite crônica é bastante heterogêneo. Então, a gente dividir esses pacientes, né, nos diferentes endótipos e fenótipos da doença vai nos auxiliar na escolha de um tratamento mais adequado para os nossos pacientes. Então, o artigo, ele levou em consideração os seguintes critérios para dividir os pacientes de rinossinusite crônica. Ele utilizou o critério clínico, endoscopia nasal, tomografia computadorizada, histopatologia, os testes alérgicos e os objetivos do tratamento de cada paciente. A partir desses critérios, eles conseguiram dividir o grupo da rinossinusite crônica em três fenótipos diferentes, clinicamente relevantes, que são eles: a doença atópica do compartimento central, a rinossinusite crônica eosinofílica e a rinossinusite crônica não eosinofílica, que a gente vai falar agora um pouquinho de cada um desses fenótipos. Então, começando pela doença atópica do compartimento central, a gente sabe que a relação da rinossinusite crônica com a alergia é um pouco controversa ainda na literatura, mas os autores advogam que tem uma boa evidência que esses pacientes que têm que a doença é mediada por IgE, eles têm algumas características bastante peculiares. Então, começa pela clínica do paciente. A gente sabe que o quadro clínico tem um início bastante precoce, com menos de 20 anos. Os pacientes vêm desde a infância com histórico de doenças atópicas, de rinite alérgica, dermatite, sintomas conjuntivais e asma também. Os sintomas nasais são mais característicos de alergia mesmo, então de prurido, espirros e rinorreia. O olfato desses pacientes geralmente é mantido, eles são responsivos a corticosteroides e eles não têm exacerbações frequentes como a gente vê nos outros grupos. Na endoscopia nasal, como a gente pode ver na foto, o edema da mucosa da concha média é o mais característico, que pode evoluir também para um edema da concha superior e do septo posterior. Esse edema pode acometer também os ósseos dos seios paranasais, e a gente não costuma observar uma mucina eosinofílica muito espessa na endoscopia. Então, na hora da cirurgia, o que que a gente vai observar? Justamente esse edema da região central do nariz, e quando a gente fizer a abertura dos seios paranasais, a gente vai ver uma mucosa basicamente sadia. O que pode acontecer é retenção de muco por conta desse bloqueio dos ósseos. Na tomografia, como a gente pode ver aqui na imagem, o clássico então é esse espessamento central, né, da região, né, das conchas e do septo nasal. A mucosa dos seios paranasais geralmente é normal, tendo algumas raras vezes essa secreção retida por conta do bloqueio secundário mesmo do edema dos ósseos. Então eles chamam desse sinal do halo preto, em que a gente vê espessamento central do nariz e a região dos seios paranasais preto, ou seja, preenchido por ar mesmo. Na histopatologia, a gente vê um predomínio de citocinas do tipo TH2, a gente tem um aumento de IgE total e específica, a gente tem um aumento também da eosinofilia tecidual, mais do que 10 eosinófilos aí por campo de aumento. Não costuma ter eosinofilia sérica, e na mucina são raros os eosinófilos ativados que a gente encontra. Os testes alérgicos classicamente são positivos e o que a gente vê são alérgenos mais perenes, então a gente precisa de uma exposição mais crônica a esses alérgenos para desenvolver a doença mesmo. O tratamento então desses pacientes é focado na alergia, que é a causa base aí da nossa
tendo sinusite crônica. Então, a gente pode lançar a mão então, da farmacoterapia, da imunoterapia alérgeno específica e também do corticosteroide de forma tópica, geralmente na forma de spray é o suficiente para esses pacientes terem um bom controle da doença, mas também a gente pode fazer a irrigação nasal em alto volume com corticosteroide também. A cirurgia fica um pouquinho em segundo plano, mas a gente em algumas vezes precisa realizar e a gente vai objetivar remoção desse tecido polipoide, né, e corrigir essas obstruções secundárias que esse edema ocasionou. Nos pacientes de difícil controle, em que a gente já fez a cirurgia, já tentou o controle da alergia, a gente pode lançar mão do anti-IgE, que seria o omalizumab. Obrigada. Lá, agora eu vou falar então sobre a sinusite crônica eosinofílica, que é uma doença inflamatória causada por uma resposta imune TH2. Então, o início dos sintomas, eles ocorrem na vida adulta, entre 30 e 50 anos. O paciente pode até ter apresentado histórico de alergia na infância, porém ele melhora após, e essas queixas podem retornar também depois da vida adulta. Ocasionalmente, os sintomas iniciam após um quadro viral. Então, o paciente fala que estava bem, até que ele teve um resfriado. Depois disso, ele nunca mais se recuperou. Na eosinofílica, a exacerbação dos sintomas é frequente. Então, podem ser induzidas também por alguns tipos de alimento e por álcool. Uma das características principais é a perda do olfato, e essa perda é precoce. Tem uma ótima resposta com o corticoide sistêmico. Concomitante ao início da sinusite crônica eosinofílica, é comum também o paciente começar a desenvolver a asma. Então, o artigo cita que se o paciente não tem asma, ele tem grande chance de, no futuro, começar a apresentar também esses sintomas. Em relação à endoscopia nasal, como a gente pode ver ali na imagem, é comum a presença de pólipos que variam de tamanho, então, desde restritos ao meato médio até uma polipose extensa, atingindo o assoalho aí das fossas nasais. Também é comum a presença de uma mucina eosinofílica espessa, que ela pode se tornar purulenta aí por uma infecção bacteriana secundária. E durante a cirurgia, a gente encontra uma mucosa doente dos seios paranasais. Em relação aos achados tomográficos, então a gente vê uma pansinusite, uma doença extensa com um velamento completo de todos os seios paranasais. E é comum a presença de neoastiogênese, mesmo naqueles pacientes que nunca operaram, o que demonstra a cronicidade da doença. Em relação à histopatologia, então no tecido a gente encontra um aumento de eosinófilos, como a Erika falou, já é considerado aumentado quando existem mais de 10 eosinófilos por campo de grande aumento, porém na eosinofílica é comum que existam mais do que 100 eosinófilos por campo. Avaliando a mucina, é visualizado uma ativação desses eosinófilos, então com a presença de agregados e também com cristais de Charcot-Leiden. E outra característica é que a gente encontra eosinofilia sérica. Em relação aos testes alérgicos, eles podem ser negativos ou quando são positivos, eles demonstram uma multissensibilidade, então são positivos a diversos alérgenos. Em relação ao tratamento, então a base do tratamento é controlar a inflamação, controlar a doença, idealmente expondo o mínimo possível o paciente à terapia sistêmica, então é evitando o corticoide sistêmico por conta de efeitos colaterais. Então o artigo fala para a gente que é permitido em casos leves ou exacerbações com curso curto de corticoide oral de 2 a 3 semanas, no máximo 2 a 3 vezes por ano. E que realmente a chave do tratamento é o uso da medicação tópica. Então, a irrigação com corticoide em alto volume, então com 250 ml de uma solução, que pode ser com budesonida, mometasona ou betametasona. E além de disponibilizar essa droga em alto volume, a gente precisa que ela chegue nos seios. Então, é importante e é um dos primeiros passos também uma abertura ampla dos seios, então a cirurgia endoscópica nasossinusal ampla, abrindo bem maxilar, esfenoidal e o frontal. É uma escola que defende uma cirurgia ampla e com um DRAV 3 logo na primeira cirurgia. Naquele perfil de pacientes que tem a doença respiratória exacerbada por anti-inflamatório não esteroidais, a gente tem a opção de usar os antagonistas dos receptores de leucotrieno, como o montelukast.
E naqueles pacientes que a gente fez toda essa terapia anterior e não, mesmo assim continuam descontrolados, são de difícil controle, a gente pode usar dos imunobiológicos, como os anticorpos monoclonais, anti-interleucina 5, também anti-interleucina 4 e 13. E nos pacientes com DREA, a gente tem que lembrar também da possibilidade de sensibilização à aspirina. Então, aqui a gente tem o mesmo paciente da imagem anterior, após a cirurgia e utilizando irrigação nasal com corticosteroide, a gente vê um controle da doença na endoscopia ali, no meato médio, o seio esfenoidal e etmoide, e na terceira figura da endoscopia, um DRAF3, mostrando aí o controle da doença. Então, a Germana vai falar para a gente agora sobre a sinusite crônica não eosinofílica. Boa tarde, pessoal. Então, dando seguimento aqui no artigo, eu vou falar sobre a rinossinusite crônica não eosinofílica. Os pacientes com esse fenótipo, em geral, são pacientes mais velhos, que apresentam o início da doença em torno dos 60 anos, sendo mais comum no sexo feminino e pacientes com obesos. Em geral, eles não relatam uma história de atopia desde a infância, não é aquele paciente que tem sintomas alérgicos de muito tempo. Mas ainda assim eles apresentam uma doença de via aérea inferior de difícil controle, que em geral é refratária ao uso de corticoide inalatório. Então, mesmo com o paciente em uso da terapia inalatória, ele apresenta exacerbações frequentes. A queixa de hiposmia é rara no início da doença e normalmente quando eles apresentam a queixa de hiposmia, não tem uma melhora tão boa ao corticoide, tanto ao corticoide tópico quanto ao corticoide sistêmico. Então, diferente do paciente com a rinossinusite crônica eosinofílica, que fala que o corticoide é milagroso, em geral, nesses pacientes não tem essa resposta tão boa. A endoscopia nasal tem uma apresentação bem variável, desde um edema polipóide até pólipos volumosos. Na endoscopia nasal que a gente mostra aqui, que são as fotos do artigo, mostra essa secreção espessa, mas é uma secreção mais purulenta. Ela pode ser desde uma secreção espessa, mais esbranquiçada, até purulenta mesmo, mas não chega a formar a mucina eosinofílica. E a obstrução dos ósseos dos seios paranasais, em geral, se dá por edema da mucosa. Na tomografia computadorizada, a gente vê um acometimento difuso de todos os seios paranasais. Então, se a gente fosse avaliar só pela tomografia, é bem difícil fazer diferenciar entre a rinossinusite crônica eosinofílica e não eosinofílica, já que ambas apresentam esse acometimento mais difuso. Em relação à histopatologia, a gente vai encontrar uma inflamação neutrofílica. Então, a gente encontra, em geral, menos de 10 eosinófilos por campo de aumento. E a neutrofilia tecidual, ela está relacionada à presença de citocinas inflamatórias não TH2, como a interleucina 6, interleucina 8, interleucina 1. São as principais envolvidas no processo inflamatório. E os testes alérgicos na rinossinusite crônica não eosinofílica tipicamente são negativos. Em relação ao tratamento, a irrigação nasal com o corticoide, ela tem pouco valor. Em geral, os pacientes não apresentam uma melhora tão significativa, tanto em relação aos sintomas quanto ao controle da doença. A cirurgia nasal é importante para a abertura ampla dos seios paranasais, e alguns estudos mostram que alguns pacientes apresentam uma resposta benéfica com o uso de macrolídeos em baixa dose por tempo prolongado. A gente sabe que os macrolídeos têm um efeito anti-inflamatório, eles melhoram a inflamação mediada pela interleucina 8 e leva à degradação de neutrófilos. Em geral, os corticoides, eles não atuam na inflamação neutrofílica. Então, por isso que os pacientes não têm essa melhora com o corticoide. O que foi mostrado no, nesse artigo, que eles usaram o macrolídeo, eles usaram a claritromicina na dose de 250 miligramas por dia, por 3 meses. Nesse momento, o paciente era reavaliado. Em caso de melhora, o tratamento era mantido por 1 ano, na dose de 250 miligramas, 3 vezes por semana. Mas todos os pacientes que eles entraram com a claritromicina foram submetidos a uma biópsia previamente ao tratamento, demonstrando a inflamação neutrofílica,
e todos eles já tinham sido submetidos ao tratamento cirúrgico. E nos casos de difícil controle, existem algumas terapias alternativas sendo estudadas, levantadas como possibilidades para ajudar no controle da doença, como a irrigação nasal com o uso do xilitol. E a gente sempre tem que lembrar dos casos de rinossinusite crônica secundária, uma granulomatose, uma vasculite, que a gente precisa de uma biópsia para realmente afastar esses casos e para a gente ter certeza que a gente não está diante de uma outra doença que tem algum tratamento específico e por isso que não está respondendo ao tratamento habitual da rinossinusite crônica. Então, aqui a gente vê as mesmas imagens do paciente que eu havia mostrado previamente, tanto da endoscopia nasal como da tomografia, depois que eles foram submetidos à cirurgia e o tratamento com o macrolídio. Então, depois da terapia por 3 meses com o macrolídio, como eles apresentaram uma melhora da inflamação, da secreção espessa que apresentava, do edema mais polipóide que tinha na região do meato médio, que ficou mais a parte da cinética do pós-operatório. Então, a gente conclui que o diagnóstico e tratamento das condições das vias aéreas, tanto superiores quanto inferiores, tornam-se cada vez mais importante à medida que fenótipos e endótipos são descritos. Então, nós deixamos de tratar os nossos pacientes diferenciando apenas em rinossinusite crônica com e sem pólipo, e sim tentando fenotipar esses pacientes, levando ao tratamento mais específico com base na causa presumida do processo inflamatório subjacente. E assim, nós buscamos uma medicina de precisão, com tratamentos cada vez mais individualizados. Muito obrigada.